crianças! Como estão? Sou eu, a Mafalda Maçã. Já repararam como eu sou brilhante? Parece que fui polida com cera, não é? Mas não! Este brilho todo vem de dentro, porque eu sou feita de saúde! Vocês já ouviram os vossos avós dizerem uma coisa engraçada? Uma maçã por dia dá saúde e alegria? Pois é verdade! Eu sou como um escudo mágico para o vosso corpo. Quando vocês me comem, eu ajudo a criar uma barreira invisível que não deixa os bicharocos das doenças entrarem. Sou a guardiã da vossa barriguinha. E sabem que mais? Eu adoro fazer barulho! Eu não sou mole como a banana, nem pequenina como o morango. Eu sou crocante! Quando vocês dão uma trinca grande, crack! Sabem o que é que isso faz? Ajuda a limpar os vossos dentinhos. É como se eu fosse uma escova de dentes da natureza, que tira a sujidade enquanto vocês comem. Por isso, o desafio de hoje é: quem é que quer ter um sorriso brilhante como o meu e ficar forte como um touro? Ao lanche, escolham a Mafalda, uma trinca crocante e até amanhã!